pessoas que me assistem, tudo bem com vocês? Comigo não está? Por causa que agora são 10h30 da noite, eu estou gravando o vídeo e a gente vai jogar em nada mais nada menos que Flappy Bird. E eu não tô com vontade de jogar Flappy Bird, só que eu vou jogar Flappy Bird e eu sei que eu vou me estressar muito, muito mesmo. Então bora lá. Você fica precisando. Bora lá, bora começar. Vai. Meu objetivo é chegar em 10. Nossa, pra começar, pra ver como eu sou boa. Nossa, sou muito boa nisso, gente. Nossa, cara, sou incrível, melhor jogadora. Não encostou. Meu coraçãozinho. Vai. Só continua. Só vai. Só vai. Só vai. Só vai. Só vai. Eu vou chegar até 10. Não encostou, velho. Ah, velho, vai se ferrar, mano, na moral. Então tá, bora lá. Não encostou. Oh. Passarinho chato do caramba. Vocês estão vendo? Não encostou. Se ferrar, velho. Eu tô desistindo. Eu tô desistindo. Tô falando, eu vou desistir. Mano. Eu desafio vocês a jogarem isso aqui e chegar ao 10. Chegar até o 10. Me mandem um print quem conseguir. Eu não tô conseguindo fazer passarinho do 1. Vai, passarinho azul, eu confio em você. Você é meu preferido. Te odeio. Isso, vermelhinho. Só falar. Oi, azul, me perdoa, tá? Só passa aí pra mim. Te odeio. Ai, que ódio. Eu tenho uma amiga que conseguiu chegar no 20 aqui. Só vai. Ai, que ódio. Vai. É a última partida. Eu juro, essa aqui vai ser a última partida. Vai. Vai. É a última. Agora eu juro que vai ser a última. A última. Aquela foi a antepenúltima. Desisto. Sai! Sai! Socorro. Esse jogo é muito viciante, meu Deus do céu!
Então é isso, gente. Muito obrigada por assistir. Eu tô muito, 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 muito estressada. Agora por causa desse maldito jogo. Se eu pudesse jogar meu celular na parede. Então é isso. Muito obrigada por assistir. Valeu, falou e tchau.